tinta da varanda, a tinta do apartamento inteiro é uma única cor. I see E aí, our a tinta I saw in love não, é uma cor you. berço. A cor berço, ela é uma cor muito clarinha. O nome da cor é berço. E aí, precisa deixar o apartamento limpo daquela poeira lá Mano e do céu, salva tem piso. muito Porque ataque. Eu não provavelmente tenho o pessoal uma vai entrar para fazer o chance envidraçamento da sacada na contra sexta. isso. E aí, uma exigência do pessoal do envidraçamento é que na varanda não tenha mais poeira e lixamento, que ela esteja com pelo menos uma ou duas demãos de tinta. Aí foi que nós pedimos para fazer a limpeza lá e a desocupação de porta, do que tiver em excesso lá, de ferramentas dentro do apartamento, e a gente poder fazer essa limpeza e colocar o solo-piso, porque essa unidade já começa a ser a unidade modelo, que a Angélica vai começar a levar clientes lá dentro para ver os acabamentos, para ver o envidraçamento, para ver pintura, né? Vai lá. Mano do céu, eu tenho uma chance contra esses caras. Peraí, o senhor está confundindo a unidade 222, que é que eu estou falando, que está na mensagem, com a unidade 218 que vocês pintaram de branco. Não é isso? O senhor está achando que é 218. Então, E depois o rodapé e iluminar que a gente vai colocar lá, ponto de luz só. Mas isso aí, a 218, só precisa estar limpa só. Só isso daí. Agora, a 222, dá uma olhada primeiro aí, o senhor vai entender melhor a mensagem. Aí o senhor entende com mais clareza. Aqui, qual é a questão? O vidro que provavelmente vai estar na sexta, ele está vinculado ao apartamento da limpo, em questão de poeira, pelo sistema de montagem, a vida seria não monta. E por isso precisaria fazer uma limpeza lá, e aí a tinta, a Maiara vai estar comprando agora atrás e vai entregar aí, ou eu vou levar na quinta-feira no primeiro horário. Qual é? Não, cara, mas o senhor acha que na quinta ele não consegue dar uma demão na varanda? Não, mesmo que seja duas. Mas mesmo que seja duas, é só na varanda. Entendeu? E outra, eu posso até entregar tinta hoje à noite, porque o senhor leva no carro também. Pode ser. Não, pode ser, não tem problema. Mas aí a pintura lá em si é só na varanda. Que tem que estar pronta. O que precisa para o apartamento todo é só fazer uma limpeza lá e colocar salva-piso. Porque senão fica ruim. Depois o senhor ler a mensagem, o senhor vai entender melhor. Na visão comercial de venda, para nós fica ruim para botar lá. Então dá só uma olhadinha aí, qualquer dúvida o senhor pode mandar que a gente vai respondendo. Tá bom? Você não acha que seria o caso de fazer só uns passeios, né? O pessoal poder ver a colocação? Então, eu coloquei isso daí também lá. O senhor vai ler a mensagem que eu falei. Qualquer coisa, o senhor faz um caminho nos ambientes.